A vereadora Vivi da Rádio afirmou que as alterações viárias da cidade prejudicaram os comerciantes da rua Dona Chiquinha de Matos, no centro. Também queria falar sobre a mudança viária que o prefeito Saúde fez, que prejudicou demais a rua Chiquinha de Matos. Prefeito, quando o senhor for mandar um projeto para essa casa, faz uma pesquisa popular, ouve a população. Quem está na rua para lá e para cá andando tem que perguntar o que a população acha. Prejudicou e acabou, destruiu 70% da movimentação na rua Chiquinha de Matos. Eu estive lá ontem, convidei o vereador Richardson para participar de uma reunião na semana que vem comigo, que os comerciantes estão clamando por socorro. E agora eu quero ver a ação do prefeito para apoiá-los, para que eles não fechem também as suas portas.